Aqui a minha propriedade eu chamo de Reserva Isabel Ribeiro, em homenagem ao nome da minha avó. É uma castanheira, uma futura castanheira. Nasceu sozinho ou o senhor plantou? Nasceu sozinho, porque a gente tem paiol de castanha, a gente corta a castanha e montou num lugar para dentro. Aí vem os semeadores, tem as cutias, os coatipurus, uma série de animais que comem castanha, que carrega as castanhas. A cutia é a maior semeadeira que tem, ela carrega a castanha e enterra num lugar para comer depois. E muitas vezes ela esquece, e todas aquelas que ela esquece nasce. Aí, eu só conservo. Eu não gosto de ninguém ande por aqui, porque alguns passam cortando. E aí não conhece e corta o que não deve. Apresento-lhe, majestade. Esse é o orgulho da nossa floresta aqui. Nessa região, essa aqui é a mais antiga. Se tem outra igual a essa aqui, já foi pro chão, já derribaram, já deve ter acabado. Agora, se depender de mim, essa aqui vai ficar por muitos e muitos anos aqui. Quando foi criado o assentamento, nós já morávamos aqui há 10 anos. Porque antes era um sonho coletivo, assim, de ver essa floresta, essas 22 mil hectares, essas quase 400 famílias que hoje moram aqui, todo mundo agregando valor em sua renda com o extrativismo. Esse era o sonho. Por ser essa única área de reserva nativa fragmentada, o olhar hoje de destruição está todo aqui. Meio de agosto, assim que eu cheguei da universidade, chegou o madeireiro aqui, e procurando que ele ia comprar uma madeira. Tinha um vizinho aqui que tinha vendido madeira e ele não ia levar madeira se eu não autorizasse. Falei, primeiro, você já chegou num lugar errado. Quem autoriza é o Ibama. O Ibama só autoriza se tiver legal. Tem plano de manejo? Não tem. Então, eu até ironizei que ele falou que era madeira branca. Eu falei assim, tá, agora piorou a situação para vocês. Você tem que comprar tinta para pintar madeira. Porque agora as madeiras, agora tudo é branca. Então, estão comprando tinta? Vocês pintaram? Eu falei, não. Falei, você sabe qual é a minha posição? Minha posição é essa e eu não vou, não adianta. Se você passar com madeira aí, eu vou fotografar seu caminhão. Ah, é uma árvorezinha, é uma madeirinha ali, tudo é pequenininho. Mas o rombo na floresta fica imenso, é irreparável, né? Então, e madeireiro já veio aqui também oferecer propina. Quando ele vem oferecer propina, a gente fica um pouco de receio. Porque eles podem estar vindo aqui, oferece a propina. Sabe que a gente não vai receber propina e adiante isso pode pegar a gente. Tem pessoas que dizem que não vale a pena, né? Ficar assim lutando, denunciando madeireiro, denunciando todo mundo, fazendo fotografia, fotografando caminhão madeireiro, forno de carvão. Todas essas práticas de ilegalidade que a gente pode pontuar hoje dentro do assentamento. Para mim vale a pena. Para mim, para o meu companheiro, vale a pena sim. E para todos os demais, que acredito que é importante. E para mim, a pior fraqueza do ser humano é a omissão. É a omissão. Porque se eu não denunciar, mesmo eu não conseguindo ver aquilo que eu penso, que é denunciar e a efetivação da fiscalização, e eles efetivar a fiscalização de fato, como é de fato, por lei, mesmo eu não conseguindo. Porque aí já não depende de coisa. Mas o que é de minha condição, possibilidade, a gente faz. Mesmo não vendo nada disso acontecer, mas a gente não fica de braços cruzados. Tanto é que as pessoas têm um pouco de receio com a gente aqui dentro, que falam assim, qualquer madeireiro tá aí, ah não, dando madeira, mas é que lá tá aí. Então, assim, ele já tem medo da gente. Ontem mesmo o madeireiro jogou o caminhão do Zé Cláudio lá na estrada, porque ele já conhece. Não tem como você não ser conhecido. Tudo te caracteriza. Vê de longe, tem uma moto, usa alguma coisa. Quando você não tá com uma coisa, caracteriza outra coisa.
E saber que é um risco, isso aí eu não tenho dúvida. Dizer que não tenho medo, estou sendo hipócrita. Isso é hipocrisia. Se eu falar, não tenho medo, não. Tenho medo, sim. Tenho medo porque eles não medem distância. É um consórcio, não é um, são vários. Aí é todo mundo, aí entra todo mundo, que é do sindicato ruralista. O sindicato está todo composto, é os latifúndios, é os madeireiros e é os cavoeiros. Eu cheguei em Marabá no ano de 1996, logo depois do massacre de Eldorado dos Carajás. E no ano de 1997, a gente tinha um acompanhamento muito próximo ao Sindicato dos Trabalhadores Rurais de Nova Ipixuna. Relação histórica devido aos conflitos na antiga PA-70, né? E aí eu recebi o convite de ir numa reunião numa comunidade à beira do rio Tocantins, que eles chamavam de região do Praia Alta. A ideia, eles falavam que tinham, era uma área de reserva de castanha bastante grande, seria possivelmente uma área pública, e que existiam muitos ribeirinhos, pescadores, e tinham interesse de impressionar o Inca para criar um assentamento ali. E pegamos uma voadeira, descemos o rio e seguimos, paramos à margem do rio e seguimos a pé por dentro da floresta. Andamos, acredito eu, uns 7 quilômetros dentro da floresta. Chegamos na casa de um casal. Aí apresentaram o casal para a gente como sendo José Cláudio e Maria do Espírito Santo. A casa dentro da floresta, nenhum sinal assim de abertura, só abertura mínima do quintal. E deu para perceber que a relação deles com a floresta era de extrativistas mesmo, né? De coletores de castanha, de outros produtos da floresta. A reunião era numa comunidade que tinha, comunidade católica, uma comunidade eclesial de base, que tinha a uns 5 quilômetros ainda pela frente. Aí convidamos eles para irem com a gente. Eles toparam. Aí ele seguiu com a gente porque ele também conhecia melhor a estrada dentro da floresta, até os caminhos mais curtos, né? E aí seguimos, conversando, ele contando a história, porque o Zé Cláudio sempre foi muito comunicativo, a Dona Maria também muito comunicativa, eles contando a história da ocupação ali, do pai dele, do tempo que estava ali, da relação deles com a floresta. E aí, quando chegamos no local da reunião, já tinha outros agricultores, que era da região chamada Massaranduba, e fizemos, então, a conversa com o público que estava ali. No retorno, a gente percebeu que ele ficou muito entusiasmado com a ideia. Deixa
chamam de loba, casca de jacaré. Tem uma casca. Chama de loba, não. Olha. Aqui tem fruta aí de baixo. Essa chama de loba, casca de jacaré. A minha usa para tirar o óleo. Eu tiro para tirar o óleo. Essa é a castanha. E a gente tem umas aqui, ó. Já tá nascendo, ó. Já tá nascendo, ó. Pra me empanhar. Eu não vim, aqui. Se quiser fazer mudo, tá bom de fazer mudo. Aqui é o feijão. Essa aqui é a água que bate aqui. O pessoal lá embaixo. Aqui, ó, lá embaixo é como um rei grande lá. Aqui, ó. O nascente dele é lá. Ali, no meio ali. O nascente dela. Aqui é inverno e verão, desse jeito, ó. Não seca não. Eu bebo aqui. Tem um conselho do mato. E hoje nós preservamos aqui, ó. Preservadinha a água aí. E Deus já deixou mesmo já para isso. Desde o início, o Zé Cláudio e a Maria, eles, vamos dizer assim, tiveram participação extremamente ativa no processo de discussão com as outras famílias. Eles, como no ditado popular, assim, eles vestiram a camisa da proposta, né? Vestiram a camisa do projeto de assentamento agroextrativista. E, então, sabíamos que ia ser um embate extremamente complicado. O prefeito de Nova Pixuna, na época, era o dono de uma madeireira do município, né? Então, não seria fácil criar um projeto de assentamento agroextrativista justamente numa área tão grande e uma área muito cobiçada por madeireiros e pecuaristas. Mas fizemos o processo de organização das famílias e tocamos o processo de discussão de criação do assentamento. Junto com o Conselho Nacional de Seringueiros, CEPASP, CPT e outras entidades, tá? Conseguimos, com muita dificuldade, criar o projeto de assentamento agroextrativista em 1996, 97, por aí. Os madeireiros, os maiores opositores, né? Eles queriam entrar para tirar a madeira e criando o projeto, né? Esse evitava isso. Era tanto madeireiro como esses caras de produção de carvão vegetal. Então, criando o projeto, esses caras perdiam, né, um grande, né, potencial, né, para tirar madeira e fazer carvão. Isso aqui é o seguinte, o vento quebra ela, o vento, a gente aproveita para a lenha, né? Pra fazer a lenha, para fazer alguma coisa aqui, um barraco, alguma coisinha. E depois essa aqui é que o vento quebra. E o vento arranca muita ave. E a gente aproveita. Mas não pode. Para derribar no motor, para fazer. Não. É só que o vento derriba. A natureza promete para a gente. Né? Mas não derriba mesmo não. Fica um pé de piqui. O fruto de lugar. Piqui. Aqui uma junta que é de saco cheio. Aqui. Um piveiro. Eu corto ele para tirar a estaca. Fazer a estaca. Então, o fazendeiro gosta muito dele. É uma madeira muito preferida para a estaca. Esse daqui, o fazendeiro, se ele souber que o cara tem dele lá, eles não deixam ele, eles compram mesmo. Eles botam o que o cara pedir, eles pagam porque eles sabem que é madeira boa, para o chão, para a estaca. Muito boa para estar. Essas outras matas desse povo aí, tudo era desse jeito. Tinha castanha, tinha tudo. Hoje não tem mais nada mais. Agora com tudo. Aqui é o nosso pico, aqui é o nosso extremo. Pra cá já é nossa reserva, aqui já é de outro. Aqui o cara acabou com tudo já, derribou tudo. Esse matapinho aqui, que a gente derriba o resto. Está tudo desmatado por aí. Já. Até quando ele toca fogo no capim, ó, queima a mata, ó.
Vê outro morador aqui. Está tudo degradado já no capim. Todo dia no capim. E ali, ó. Aquele rei que nós passamos lá nele lá, passa ali. A barrinha, é o rei. Ele passa lá, ó. Baixa esse torre aí. É, para passa lá. Vai direto para um lago, para continuar. Aqui é a nossa reserva aqui. É degradado do povo. 22 mil hectares de terra, a parte que ficava mais próxima do município de Nova Ipixuna sofria uma pressão muito forte dos madeireiros. Naquele momento tinha 7 madeireiras instaladas em Nova Ipixuna, e dos pecuaristas, que expandia a sua área de criação de gado. Então, essa parte da reserva mais próxima ao município de Nova Ipixuna sofria a pressão forte do desmatamento das madeireiras e dos criadores de gado. E o companheiro Zé Cláudio e Maria compraram essa briga. Compraram essa briga. Eles tinham uma área, né, de reserva, né, que eu não sei se era 200 hectares por aí, acho que 100 ou 200 hectares, era uma significativa, né, de produção de castanha, de retirar. Então eles incorporaram o projeto agroestativista, né, e defenderam até a morte esse projeto. O Zé Cláudio e a Maria eram era dessas pessoas que tinham uma relação muito próxima com a CPT e principalmente comigo, porque como eu era, por um período grande, às vezes eu ficava sozinho como advogado da entidade, e em muitos casos que eles precisavam denunciar ou acompanhar, precisava ter uma atuação jurídica, então a gente tinha um contato muito frequente, né, muito permanente. E frequentemente a gente ia no assentamento, ficava na casa deles, a gente conversava com eles, participava de reuniões lá. E eles não passavam, vamos dizer assim, nem um mês sem estar na CPT para conversar, para dizer como estavam os problemas lá, para trazer alguma demanda específica de lá. Então a relação nossa era muito próxima, né? A convivência nossa era muito frequente. Então, receber a notícia do assassinato, ainda mais do casal, foi um baque muito forte. Eu diria, fazendo uma comparação, quando eu recebi também a notícia do assassinato do Dezinho, foi um baque muito forte. O Zé Cláudio da Maria, diria que foi ainda, né, baque maior por se tratar de um casal, né? E a forma como eles foram também assassinados. Zé Cláudio teve a orelha cortada, né? E a gente vinha num processo crescente, assim, de denúncia das ameaças que eles estavam sofrendo, e perceber que o Estado não fez absolutamente nada e deixou que eles ficassem à mercê da ação de grupos que comanda o crime do campo. Isso foi bastante revoltante. Aí, cara, aí eu peguei a palavra e aí não. Terra, terra,
fez os campos e florestas, fez os bichos, fez o mar. Fez por fim então a rebeldia que nos dá a garantia, que nos leva a lutar pela terra. Seus frutos, o teu filho vem cantar. Ser e ter o sonho por inteiro, sou sem terra, sou guerreiro, com a missão de semear a terra. Uma árvore tombada vive ainda, mesmo que ao avesso, como a poesia ainda não escrita vive dentro do silêncio. A outrora sombra úmida, líquida, é agora luz árida, meio-dia. O outrora fêmeo sumo da fruta é agora a fome que se nutre da falta. Quando uma árvore tomba, não tomba só sua matéria, com seus galhos, com sua madeira, tombam também gargalhos, gritos de meninos, tombam também com suas folhas, sonhos senhoras, cantos de pássaros, aromas de aurora, tudo o que já fora e o que já não agora. Também o homem, quando tomba, não morre só, nem só em sua matéria, sua voz já não ouvida, sua casa hoje vazia, a ausência de seus hábitos, a ausência de seus gestos, causam nos vivos um estado de óbito. E mais se adensa a morte ainda, se os mortos, quando vivos, defendiam a vida. E mais se adensa essa morte ainda, quando não vem aqui na vida, chega na idade de todo homem, de todo fruto, de toda árvore. O manso sumir do dia no fim da tarde, e mais se adensa essa morte ainda, quando ela vem outra numa versão covarde, a que durante o pleno voo abate o viver da ave. Esta morte sem nome nos vivos não passa, nos vivos não morre, nos vivos não some. Casos de assassinatos no campo, a gente sempre enfrentou uma dificuldade muito grande por parte da polícia, de outros órgãos responsáveis, no processo de investigação, identificação e punição dos responsáveis pelos crimes. De acordo com os dados registrados pela CPT,
diria que mais de 90%, mais de 90% dos casos de assassinatos no campo no Pará, os responsáveis pelos crimes não foram identificados e nem punidos. Quando Zé Cláudio e Maria foram assassinados, a gente sabia que iríamos enfrentar essas mesmas dificuldades. A dificuldade na investigação não é porque a polícia não tem as condições de proceder às investigações. É devido às influências que exercem os latifundiários na região no processo de investigação da polícia. Então, isso causa embaraços, desinteresses, que acabam deixando a maioria dos casos impunes. Então, em relação ao caso Zé Cláudio e Maria, devido à história de vida deles, à história de luta deles, o caso alcançou uma repercussão muito forte a nível regional, nacional e até internacional. Isso obrigou o estado do Pará a colocar a polícia para desenvolver a investigação. A sensação de que possa ter impunidade é muito grande. Porque se a gente for olhar para trás, para os outros acontecimentos que já tiveram dessa forma de assassinato, né, de pessoas serem assassinadas e de não acontecer nada, é muito comum aqui. Quando eu penso nisso, eu fico muito triste, penso muito, muito que quando acontece com as outras famílias, a gente sente às vezes, mas não é como acontecer com tua família, com teu sangue. Ver teu sangue ali também derramado de uma certa forma, de forma fútil, cruel, covarde. E a sensação de impunidade deixa a gente com essa sensação o dobro que maior e muito, muito magoada. Com tudo, com às vezes pessoas que nem merecem, mas com aquela sensação de que não tem justiça, de que não vai ser feito justiça até que prove o contrário. É muita coisa, não? A gente ainda procura provas, a gente ainda procura várias denúncias que eles fizeram, se perderam algumas denúncias recebidas, então a gente ainda tem esperança de encontrar. Então, toda vez que a gente tem uma chance de vir aqui dentro, a gente sempre para, pega um pouco de papel, porque eram muitos papéis, né? E a gente tem medo que alguém queime, roube, extravie, então esse é o motivo de eu pegar os papéis. E são parte da história da vida deles. Cursos que eles participaram, momentos, organização pessoal, organização de quando eles eram presidentes da associação. Então são documentos importantes para nós, para a família. É a memória, é a vida deles, era o que eles estavam sentindo. Era o que eles estavam passando no momento. Então é muito importante como registro, como memorial. O motivo de hoje a gente estar vindo aqui, de eu ter acompanhado, de eu ter pedido para o governo socorro por essas pessoas, em respeito à memória do meu irmão e da minha cunhada, porque eles protegiam essas pessoas, ajudavam essas pessoas. Então, eles morreram, mas não é porque eles morreram que a gente vai abandonar as pessoas que ele ajudava, né? Que ele estava tentando fazer alguma coisa de bom. Esse é o motivo de hoje a gente estar vindo aqui de novo.
Vamos descer, seu Tadeu? Já? Então vamos? Descer para a cana, recolher a garapa da cana, roubar da cana a doçura do mel, se lambuzar de mel. Afagar a terra, conhecer os desejos da terra, se o da terra propicia a estação e fecundar o chão. Aqui nesse espaço, eu vou voltar a repetir, nós estamos celebrando e vamos continuar celebrando a vida de Maria, a vida de Zé Cláudio. Então, assim, é com muita alegria que eu acho que a gente tem que fazer esse momento, a gente não tem que entrar num clima de pesar, de coisa, porque eu sei com certeza que eles estão muito felizes de estarmos aqui, tá? Então, assim, com muita alegria, com o coração cheio de alegria, nós vamos dar continuidade a esse momento para que possamos iniciar a nossa caminhada. As investigações conduzidas pela Polícia Civil do Estado do Pará conseguiu identificar apenas a participação de 3 pessoas no crime que ceifou a vida do casal. Um deles, Lyndon Johnson Silva, que teria sido um dos executores do crime. Ele é irmão do acusado de seu mandante, José Rodrigues Moreira, e ele teria tido a contribuição de um outro pistoleiro, Alberto do Nascimento, que teria colaborado com ele no momento da execução. Então vamos lá, meu povo, celebrar a vida e continuar a luta, não é isso? Não posso respirar, não posso nadar. Até está morrendo, não dá mais pra cantar. O se plantar não nasce, se nascer não dá. Até pingada boa é difícil de encontrar. Não posso respirar. O juiz que presidia a ação penal, ele sempre nas manifestações dele no processo, ele transmitia uma ideia de pouca simpatia com causas envolvendo movimentos sociais. E essas opiniões dele emitidas no processo deixava claro que iríamos ter dificuldade na condução da ação penal até o seu final. Isso não foi diferente. Né, tivemos muitos embates, muitos problemas com o juiz que presidiu a ação penal. E num processo em que nós tínhamos provas materiais, provas testemunhais indiscutíveis que ligava os executores e o mandante do crime aos assassinatos, não tinha, vamos dizer assim, razão de o acusado principal de ser o mandante do crime ser absolvido. Na nossa avaliação, isso só aconteceu em razão desse poder de influência que tem o setor ligado às grandes propriedades de terra no município, na região. Né? Nós conseguimos, através de recurso, anular o julgamento. Uma vez anulado, decidimos requerer o desaforamento do processo para Belém. Não mais fazer o julgamento em Marabá, mas fazer o julgamento em Belém. O júri aconteceu em Belém e ele foi então condenado a 60 anos de prisão. Gostaríamos agora de convidar os coletivos, as entidades que estão aqui representadas, as instituições que estão aqui, para um momento um pouco diferente. Qual é a ideia? A ideia é que cada instituição venha aqui, não apenas para dizer que é importante estar aqui para fortalecer, porque isso a gente já... está muito claro na presença, no apoio que foi dado até agora, e que tem sido bastante importante.
Mas a ideia é que cada organização possa pegar um elemento da natureza que nos cerca, qualquer que seja o elemento, e vir aqui e dizer para todo mundo, e dizer especialmente para a família que está aqui, e também para os assentados e assentadas que aqui moram, qual é o nosso compromisso daqui para frente. E essa terra que está na minha mão é uma luta nossa, e é uma luta de todos. Nós, povos indígenas, nós estamos compartilhando junto com vocês nessa luta e essa caminhada que é de todos. Que é a união pela Amazônia. Nós temos que ter uma união junto com essa Amazônia, junto com a Mãe Terra. Lembrar que a Dona Maria, ela esteve com a gente de 99, fazendo 5ª ou 8ª série do ensino médio e na pedagogia do campo. Mas a participação da Dona Maria era principalmente socializando as lutas, os enfrentamentos que ela fazia dentro do assentamento, né? Desde a constituição do Tracuá, desde a construção do projeto de assentamento, desde a construção, né, da defesa que os agricultores pudessem sobreviver e permanecer nessa área de assentamento. Não é uma causa que é só dos extrativistas, né? Mas é uma causa nossa também. E em falar que sempre a gente vai estar presente, sempre a gente vai poder ajudar, e sempre estaremos juntos, porque que nem uma fala que a gente sempre relembra em memória do massacre de Eldorado: se calarmos, as pedras gritarão. Viva a luta! Viva, viva a floresta! Viva! Viva a vida! Viva! Viva a luta! Viva! Viva a floresta! Viva! Viva a vida! Viva! Viva Maria! Viva! Viva! Os outros anos, a gente ficava só em um momento, que era na pedra, local que eles morreram. Esse ano foi diferente. Nós tivemos vários momentos, divididos em 2 dias. Nós, quanto família, sentimos muita dor. Mas a dor está fazendo a gente ver a vida de outra maneira, a forma que eles viam. A questão da sustentabilidade, da floresta. E com esse evento, a gente contou com o apoio de muitos parceiros, de muita gente importante, que abraça a causa e que veio nos dar essa força, esse apoio, trazendo para as escolas também a importância do que eles deixaram e que a gente agora está dando continuidade. Agora está mais tranquilo. Assim, a família tinha muito medo, porque uns estão presos e outros estão soltos ainda aqui nessa região. A família sentia muito medo, mas agora está muito tranquilo, a gente está enfrentando, está trabalhando nas escolas, estamos trabalhando com as crianças e está surtindo efeito. Que em casa eles têm uma visão, mas quando chega na escola eles têm outra. E eles estão em conflito em relação ao pensamento deles, o que é sustentabilidade, o que é floresta em pé, o que é criar gado, e o que é agregar vários valores, várias coisas no lote. E eles estão conseguindo, alguns alunos estão conseguindo já mudar a concepção de alguns pais. Que antes era só pecuária, agora estão extrativistas, pecuária, pequenas roças. Devido às ameaças que tivemos, recadinhos na caixa de correio da minha avó, lá na cidade, a gente conseguiu um apoio para instalar câmeras, tanto aqui na reserva, quanto lá na cidade, na casa da minha avó, na casa do meu pai, e no terreno lá da casa da minha avó. Então, por questão de segurança, né? Ele recebeu um recadinho com dizer de vou matar o resto. E aí a gente ficou com medo, né? E conseguimos apoio para instalar as câmeras. Então a gente está sempre monitorando coisas que acontecem. Então a gente tem visualização de várias câmeras, né? Se algo suspeito, a gente consegue ver. O rapaz responsável pelo sistema de câmeras, ele também acompanha muito isso.
Olha a mão, você tá no machucado. Vai, vem. Ó, o dedinho, vai machucar o dedinho. Está sempre tendo apoio não só da CPT, mas de instituições internacionais que estão nos apoiando nessa questão de proteção pela nossa segurança, né? Que são nossa luz, nossa causa. Em 87, o Nelson Branco, o pai do Zé Cláudio, ele comprava a castanha. E aí nós vinha lá de Morada Nova, aqui para dentro da mata. Apanhava a castanha aqui da reserva e comprava dos vizinhos aí. Aqui na Massaranduba, Limão, Vila Pajé. E de Peixuna para cá era só mata, não tem, na época. Entrava na matona aí, não via nem o sol. Era tudo fechado de mata. Castanha e cupu. Eu como sempre acompanhei ele, né, o Zé Cláudio, muito tempo, desde nossa infância. Mas sempre ele... Todo tempo ele me chamou assim, não ia embora, trabalhar mais um lá, me ajudar. Aí eu vim, ajudava ele aqui, voltava de novo para cá. Aí voltava, até que chegou um tempo ali. Aí ele me chamou, oh, vamos lá para casa, que eu ficava mais um lá. Eu vou sair agora, não vou ter tempo mais de ficar em casa. Aí ele ficou indo na minha casa lá. Aí eu vim e fiquei. Então, o período que ele ficou na associação, e ele ficou 4 anos e Dona Maria 4, e eu vi tudo isso. Esse problema que aconteceu com ele aí, o doutor estava junto. Toda vez que ele chegava na rua, ele me contava uma novidade. E aí Zé Cláudio também não aquietava. Ele era um homem que não tinha frescura não. Que ele ia mesmo, corria mesmo. Ia para Marabá, se Marabá não desse jeito, ele ia para Brasília. Brasília não desse jeito, ele ia para Belém, ia para... Dava um jeito aí. Mas ele queria era atrás de recursos para cá. O povo correndo aí, pelejando e falando. Toda reunião, o Zé Cláudio falava, gente, deixa de 10 alqueiros, 80% da mata, deixa, é a reserva, para não estragar a água, não derrubar o açaizal, não acabar com as castanhas, não acabar com a mata. Trabalha num lugar que tem muita castanha, não bota roça, bota uma roça num lugar que fora da castanha, para não matar as castanheiras. Depois que o pessoal começou a chegar, pessoal, fazendeiro, expurro, acabou com as matas, debateram as matas e acabou. Hoje a reservinha que tem é essa daqui, essa dele aqui. E assim mesmo o pessoal vem, pega as castanhas, pega cupu, mata a caça, carrega o cipó, carrega a madeira para então, fazer um cabo da enxada, um cabo de uma foice, do machado, tudo daqui de dentro. E ele falava o pessoal deixar um pedacinho de mata, 3 alqueiros de mata. De 10 alqueiros, deixar menos 3. No nosso aizal, deixar uma castanha, para depois os filhos deles e os netos não vêm para perseguir a gente. E hoje está acontecendo isso. Tem vezes que anda aqui que eu não coi castanha. O pessoal põe tudo. É muita gente. E eles não tem nada mais. A gente põe aqui. A castanha, o cupu. E fica. Ah, quer comer uma castanha? Aí fica pedindo. Pedindo, ou quer comprar, às vezes, né? Mas é assim. Aconteceu isso. Cristo me guia no teu poder, Ele é o Deus muito fiel, Ele é o Deus de Israel. Ele é o Deus muito fiel, Ele é o Deus de Israel. Meu filho chegou de mãe, eu fiquei assim, caçando ainda para se interter. Eu digo, não tenho, filho. Não tenho, eu não sei ler. Eu tenho uma ideia. Fui lá na casa dele, põe um saco desses aqui, desmanchou, fez a bainha.
Aí pegou um bocado de retalho, um bocado de retalho, cortou para o guerra assim, desse jeito. Me ensinou, viu? Não sei onde ele aprendeu, se foi no exército, ele trabalhou no exército, foi soldado do exército também. Aí eu fui fazer, com a ponta da tesoura. Furava, queimava, tinha um dois. Oh, ficou tão bonitinho. Ele veio de guarda, é desse jeito, mano. Esse eu dei para ele, quando depois que eu preparei todinho de retalho, que eu gosto de vermelho, muito de vermelho. Mas aí eu botava vermelho, preto, branco, que tinha eu botava. Ficou bonito. Meu filho Gilberto, meu primeiro filho. Eu morava aqui perto dele. Todo dia ele ia lá onde eu estava. Luciana, eu vou tentar te mandar, se eu conseguir abrir a internet aqui, o relatório que eu fiz da nossa reunião. Você fez o relatório ou não? Eu anotei algumas coisas aqui, mas eu não já escrevi no computador. Manda. Sabe o cara que eu conheço? É a branca, da Flor Branca. Mas essa aí é da roxa, ó. Da roxa, né? É. Branca. Eu jurava que essa era branca. Será que ela muda de cor? Porque eu lembro que eu... Não sei se é esse ou aquele outro pé ali de baixo. Que tem a flor branca. Eu não me engano ainda. Eu tenho certeza que eu vi aqui. Da branca. Foi meu avô que plantou na década de 80. Foi uma das primeiras áreas que foi aberta aqui na reserva. E era o sonho do Zé Cláudio da Maria acabar com esse capim. Eles sempre falavam que queria acabar com esse capim, porque naquela época, meu avô, né, tinha uma ideia diferente do que a gente tem. Então, agora, depois de algum tempo, a gente, com a ajuda da CPT e de diversas outras organizações parceiras, a gente está reflorestando essa área. Essa área, embora esteja verdinha assim, com esse capim, mas esse capim está controlado. A gente corta e vai deixando ele na área. E isso vai abafando os outros capim para não nascer mais capim e mantendo a umidade do solo. Você pode ver que embaixo dessa camada, chama biomassa, eu chamo de capim cortado morto. Na terra protege o solo, né? Então aqui a gente tem várias vantagens, né? Desde manter o solo, evitar a erosão, adubar a terra, né, e evitar que o capim cresça com mais força. E a ideia de fazer esses safras é exatamente na pastagem para servir também de exemplo para as outras famílias que trabalham com a produção da pecuária em si, que não é a pecuária em si que vai impedir de se fazer floresta. Na verdade, a gente está usando o pasto, em vez de criar gado, nós estamos fazendo floresta. Essa é a ideia de fazer do pasto uma floresta de alimento. A ideia de forcar o solo, ela é uma ideia para facilitar a penetração da raiz da planta para absorver os nutrientes. Nesse caso aqui, nós não estamos revirando o solo, nós estamos só melhorando um pouco mais, ajudando com as ferramentas, a penetração da raiz. Quando passa a máquina, ela joga a parte de baixo para cima. Isso, se tiver alguma bactéria, algum fungo, algum micorriza, alguma coisa, ela fica exposta ao sol e morre. Nesse caso aqui, a gente só introduz. Fofa terra, na nossa língua mais... É, na linguagem fofa terra, exatamente. Fofo, aí aqui, ó. Ela tá só... Fofada, ela não tá revirada, ó. Então aqui vai ser uma linha, né? Já tem o plantio, já tem cacau nela, já tem banana e a gente vai inserir açaí, moringa, o mogno, a ata e feijão e mandioca. Nessa linha será inserido IP. Hoje. IP. E aqui são os pés de amendoim. O tempo de colher é quando morre, a parte de fora morre, né? Então ela finalizou o ciclo dela. Delícias. Essa área aqui, ela é uma área de SAF, que é um sistema agroflorestal sintrópica, onde a gente planta de tudo,
desde as hortaliças até as árvores maiores que tem na floresta. A gente vai mais ou menos imitar a floresta. E a outra área, ali na frente, é um SAF, que é um sistema agroflorestal melitófilo, porque a gente tem as abelhas. Então, esse tipo de SAF tem algumas espécies que são atraentes para as abelhas, né? Tem alguns tipos de flores que são específicas para chamar a atenção das abelhas, né? E aí elas produzem mais mel. Então tem essas duas áreas aqui e ali aqui na nossa reserva, mas também em outras áreas de outros agricultores que estão também reflorestando suas áreas com esse sistema. A Maria que incentivou para eu vir para cá, né? Quando o Zé Cláudio morreu e a Maria, mudou tudo para mim, sabe? Eu fiquei afastada 6 meses, o aneurismo, o AVC, né, e tal. E no julgamento, uma dor de cabeça mandou que eu fui para o hospital. Foi errado, o mandante foi solto, né? Aí eu fiquei mais arrasada ainda, né? E tudo mudou para mim, mas era duas mãos, né, que trabalhava, agora só com uma. Com essa uma eu faço tanta coisa. Faço artesanato simples, mas eu faço comida, eu faço assim. Grupo de trabalhadoras artesanais e extrativistas, GETAI. Iniciou quando a Maria, que era incentivadora, ela era tudo assim para nós, na comunidade principalmente, né? Ela fez uma reunião com as mulheres e viu que tinha muitas oleaginosas na região, aqui principalmente, e aí decidiram criar o Grupo GETAI em 2006. Continuamos com os produtos, óleo de andiroba, o óleo puro, né, de andiroba, repelente, sabonete de andiroba, creme hidratante, que é uma delícia, tudo de andiroba, os produtos, né? O Zé Cláudio, ele fazia com castanha do Pará também e cupuaçu. O pessoal da Natura veio aqui, né? Foi na Cupu, veio para comprar a lata. O dinheiro que eles iam pagar não compensa. Não, é melhor embora extrair nós mesmos, pode deixar. Eu fui na Alemanha, eu fui receber um prêmio, porque eu fazia muitos projetos na escola, projetos de sustentabilidade, economicamente sustentável, né? Em todo lugar, na escola, na universidade, eu falava que nós precisamos construir uma casa para nossa, uma casa de verdade, não é na casa dos outros, a casa já está aí. Enfim, aí eu lembro que eu levei os produtos, né, para vender, para melhorar para nós, para as mulheres, né? Aí quando eu levei, a coordenadora disse, não, Laísa, você não vai vender esses produtos. Eu disse, oh, meu Deus, eu vim de tão longe e não pode vender. Ele disse, eu vou fazer melhor. Eu vou dar, você vai expor os produtos em dinheiro, dinheiro não, era euro, né? Vocês vão contribuir e aí de presente você dá os produtos. 2 anos se passaram e ele falou, Laísa, o que mora na Alemanha, que é o intérprete, ele falava, o dinheiro está na conta. Ai, o dinheiro, eu chorei assim de emoção, né? A casa. Muitos anos de vida, muitos anos de vida, para também deixar você. Muita data querida, muita felicidade, muitos anos de vida.
essa vida, quem dá é nosso Senhor Jesus Cristo. É quem dá essa vida para nós. Para ela que está na cidade, para eu. E para vocês que estão lá. Quando a Maria morreu e o Zé Cláudio, a família saiu, tanto da minha família como a família da Claudelice, tudo saiu para Marabá, com medo, né, das ameaças. Quando retornei, aí as ameaças continuaram sempre, falavam mesmo, né, o Zé Cláudio era mais forte, eles venceram, agora vocês é muito mais fácil. E reiniciamos tudo, a casa agora é verdade, e para mim o Getai é um sentimento profundo, não tem explicação. Toda vez que nós estamos produzindo, eu lembro deles, a presença deles, a luta deles. É só alegria, sim. E a floresta fica em pé, sempre, né? É por isso que eu luto. Eu nunca vou desistir, enquanto eu estiver viva, né? Sim. Quando a barriga sumiu, a porta apareceu. Ah, aquele dentro da estrada ali, né? E aqui é um lugar que para a gente é mais do que a reserva que o Zé Cláudio e a Maria defendeu e protegeu. Essa terra tem uma simbologia de luta, da luta que eles tiveram, do que eles nos ensinaram com relação à floresta, com relação às pessoas. E esse é o trabalho que nós desenvolvemos. Esse espaço, desde que eles foram arrancados da gente, nós usamos para os processos coletivos, tanto da comunidade, como de outras comunidades, como acadêmica, como de outras comunidades que é fora do município. Enfim, e como um espaço físico que é um símbolo de luta e resistência dos povos da floresta, dos povos que lutam pelos direitos humanos. Nos últimos anos, nós temos organizado um instituto, Zé Cláudio e Maria, que leva o nome do casal, e que se propõe a fazer o que eles faziam, que é a defesa dos direitos humanos, que é a defesa do acesso à terra, ter um meio ambiente equilibrado, floresta em pé. Também muito, trabalhar muito junto com defensores, outros defensores que estiveram na mesma condição que o Zé Cláudio e a Maria, de ameaçados de morte. Nós não queremos mais mártires, nós não precisamos de mais mártires. Mas para isso nós temos que fazer uma coalizão junto com outros defensores, com outras organizações, para dar apoio e suporte aos defensores ameaçados. Oi! Sementes e óleos. Aí a gente vai ter uma pergunta. Foi, amigo, com leite. Vamos falar, não, para não usar minha mulher. É 3 em 30. E a ideia do Instituto Zé Cláudio e Maria é a preservação da memória, é ter esse espaço como um espaço de resistência e de luto, denunciar os abusos contra os direitos humanos, contra a floresta, mas também criar essas redes de proteção para os defensores ameaçados de morte. Então, essa ideia de trabalhar junto com outros defensores ameaçados de morte é que a gente tente minimizar ao máximo os impactos dessas ameaças sobre os defensores. Quando, Zé Cláudio e a Maria foram assassinados, eles já passavam por um processo de ameaça de morte de muitos anos atrás. E embora tivessem feito diversas denúncias, não foi possível evitar o assassinato deles. A Maria, nos últimos anos, antes dela ser assassinada, ela desenvolveu algumas doenças devido a essas ameaças de morte, e isso a gente pretende trabalhar com outros defensores. Muitos dos defensores se imaginam sós nas lutas.
porque denunciam e não são ouvidos, porque parecem gritar e ninguém escuta. Então, a nossa ideia é juntar e juntos criar os processos de cura, juntos criar os processos de denúncia, juntos criar essa rede de defensores, não só no Brasil, mas também em outros lugares. Inspirado também na Casa La Serena, no México, que faz esse mesmo trabalho com mulheres. Né? Então, minimizar esses impactos das ameaças de morte em outros defensores é também inspirado na luta do Zé Cláudio e da Maria. Essa área aqui, esse açaizal, é um dos 6 que tem aqui na propriedade. Ele segura as nascentes, né? Aí aqui tem muitas nascentes, tem 6 nascentes aqui dentro da propriedade. Ó, aqui, Andró, vambora. Olha. Tia, deixa eu pegar... Olha aqui, ó. Elas dão mais assim na perto da água. Essa aqui já está germinando. Uhum. Em 2006, a gente fez o mapeamento das andirobeiras aqui na terra. A gente fez, catalogou 30. Aí essa aqui é a 27. A gente deixava um tanto assim do prego para poder não impedir o crescimento. E a gente já, ó, de 2006 para cá, ó, já se vão 15 anos praticamente. E ela já cresceu muito. Então, se é a andiroba... Rosa, que é o que a gente costuma falar. Na jaque, está o período, né, de queda das frutinhas, do copinho. Nós gostamos, e os bichos também, da floresta. Ó, isso aqui é um buraco de um tatu. Ele de noite faz a festa aqui, comendo na jaque. Isso aqui, ó, depois que a gente come o coquinho, aí dentro tem um caroço. O caroço a gente serra para o anelzinho. É bom de tucu, mas esse aqui também faz. É, fica muito bonito, é uma biojoia. É a sustentabilidade. E, ó, além de ser saboroso. Ih, Cláudio, o espinho passou no que? É nância. Tá sentindo a paz? É o nosso cantinho da paz. No tempo do tio Zé Cláudio, antes de fazer banheiro lá em cima, aí aqui sempre foi o banho. Aí vinha cedo, a armeirada com as bacias cheias de louça. A areia era usada para tirar o carvão da panela. Mas aqui sempre foi um cantinho, a nossa reserva de água, né, digamos assim. E queimou, a gente está reflorestando aquela parte de capim. Então foi a necessidade de fazer a irrigação. Aí nosso amigo veio, o Fleito, que entende, né, de irrigação. Aí fez esse sistema aqui. Tem outro cano que passa de lá, que vem. Porque se secar um dia ou alguma coisa assim, tem mais um cano que ajuda. Aí esse cano vai até lá no milho, lá na nossa roça lá e nas plantações que tem. Claro, você tira alguma foto e não manda pra mim, tá? Eles amarram de trás. Eita, mãe, tá te dando, hein? Segundo a ciência, os estudos, uma castanheira ela cresce 1 centímetro por ano. É, parece pouco. Mas essa castanheira aqui, ela na última medição tinha 10,50 metros. Que isso acho que foi em 2010. Ou seja, essa castanheira é milenar. Então ela tem muitos anos. Ela é a mãe, acho que, de todo esse castanhal que nós temos aqui.
tá descampado mais, mas é porque ela tá perdendo muitas galhas. Ali é galhas dela, isso aqui é galha dela. Então, ela já tá cumprindo o seu ciclo de vida. Claro que vai deixar a gente muito triste, mas José Cláudio sempre falou. Ofereceram, fizeram uns cálculos matemáticos, não, essa castanha dá não sei quantos metros cúbicos, te ofereço 300 mil e ele não tem dinheiro que pague. E ele falou, eu morro e essa castanheira fica. E é isso, se ela cair, é porque ela cumpriu o papel dela.